meu canal, Clube da Ana Clara Gamer. Eu sou a Ana Clara e hoje estou aqui com minha mãe. Fala galerinha, tudo bem com vocês? E a gente está aqui no Chama Lava. Chama Lava do Roblox. <laughs> Dessa vez é do Roblox. E eu já tô com um, um, meu minha a, roupa gente, de ano novo, gente. A Ana Clara fez questão de gravar esse vídeo para vocês, porque ela gosta de jogar esse mapa. E olha, gente, adorei esse look, hein? Obrigada. Ó, ó, ó. Olha isso. Qual? Hum, gente. Eu vou voltar em qualquer. Você um. tem que escolher um mapa, é isso? Sim. Eu vou. Isso, nem voltei. <laughs> tá. Ficou pensando tanto que eu não por ela, gente. Ok. Loucura. Então. Tá, aí a galera aqui. entra, é isso? Sim. Aí você tem que ir no lugar mais alto pra tentar escapar da lava. E gente, tem uns parkour. Tem um pacor aqui. Eu então. não consegui jogar esse mapa. Três. Péssimo. Dois. Procura. Um. Meu Deus do a céu. A lava. Aí ela vai subindo? Sim. Que pavor isso. Hein? Socorro, gente. Sai. Nossa. E aí, se você cai, você morre. Queimado. Sim. Oi. Ai. Gente, <laughs> é. Socorro, isso <laughs> Eu tô aqui pulando, gente. Você tô sentada e tô pulando. Ai. É, tá tô tá sentada e é tô pulando. Esse é o lugar mais alto? É. A gente Pronto. Tem que Cadê? Filma subir aí. Eu Meu Deus do céu. Ai, vai morrer. Gente, é o máximo que a gente pode ir. Tenta subir, aí. Eu não Ui. consigo! A mulher Aranha, Homem-Aranha? Sei lá como é que faz. Vai, rapaz! Eu, <laughs> eu não consigo! Ai, pus na cabeça dessa bebida! Eu... Não! Uai. Não! Eu consegui! Conseguiu! Ah, tem um tempo! Ui. E aí você tem que se manter lá em cima, é isso? Sim, eu nem lembro de ter jogado esse jogo, mas eu tenho 22 vitórias, gente. Gente, tá vendo? Você não lembra, <laughs> gente? 22 vitórias? Verdade. Meu Deus! <laughs> eu tô ruim da memória. Agora vai lá, vamos Esse lá. Esse aqui. Esse? Isso daqui. Ai, que. É bom. coisa de você ter que escalar pedras. Ah, entendi. Aí Ai, vai ser mais fácil. Entendi. Adorei essas. Ai, gente, tô perdida no mapa. <laughs> você Bora, nem tá não jogando? Não, e eu? Você acha que eu consigo fazer um negócio desse? Nunca. Esse vestido não te atrapalha? Um pouco. É, eu acho que sim. É bom que as pessoas vão aqui, aí eu posso pular na cabeça meu Deus, Cuidado. Uh, uh, uh. Não. Ah, morreu! Nossa, gente! Aí foi tudo porque aquela menininha me, me empurrou! Mas eu acho que esse vestido atrapalha você, né? Nesse. Não é das pessoas nem. que dá pra você pular em cima delas. Aí tem jogos que ela fica tipo fantasma e você passa por elas. Entendi. Então aí fica mais fácil. Mas esse jogo não. Gente. Eu vou praticar meu parkour? Tá pensando o quê? Ai, enquanto tá rolando o um mapa lá de é, competição. Sim. Tem como fazer um parkour aí? Sim, eu, Até... eu sou boa em parkour, gente. E as partidas são rápidas, né? o quê? Sim. 25 segundos só? É rápido, gente. Ninguém sobreviveu! Meu ah mas é muito difícil aquele lá. Eu achei. Não, vai começar já, ó. Ah, é menina, não me empurra Você não. não vai voltar? Ah, vai não vai aparecer lá a opção sei. ainda, né? eu não sei se eu aparece vou... a opção, né? Não, ah, que é isso? Ai, ah, eu vou voltar. Agora ah, é vulcão. Mas... Vulcão, vulcão. Tá, e... aí tem que subir esse vulcão? Sim. Minha. Tem segundos senhora. que o chão vai virar lava. Gente, a gente está no lugar mais alto. Já subiu? Já. rápido. Se a gente pudesse subir naquela fumaça, assim, hein, mamãe? Olha isso. Ah, agora é só se manter aí, né? Ai, não. Esse é o mais fácil, Ana Clara. Sim, só que aí quando o negócio a lava tá subindo, o negócio vai quebrando. Ah, e você tem que se manter tá em Um certo. lugar que não está quebrando. Que não vai quebrar. Ah, não. Ai, esse menino tá colocando um bloco assim. Olha hum. que legal, mas é, é, ele comprou com a books, com certeza. Com moedinha do jogo, que tem um, moedinhas do jogo. E você tá em cima das pedras dele. <laughs> tá certo, tá faltando só um pouquinho de segundo. Gente, vamos ver se a Ana Clara vai Quatro, sobreviver. Quatro, três, Ai. dois. Um. Foi fácil, gente. Sobreviveu muito bem. Então, olha, mudou pra 23 vitórias, tá vendo, pessoal? 23. Então, esse é basicamente o um mapa de parkour. Vinte. É, né? gente. A senhora falou que eu jogo muito esse jogo. Eu já tinha esquecido que eu jogava esse jogo. Pois é. E aí, gente. Ai, pra Donald. quem gosta de parkour, quem gosta de chão e é lava, essa é uma ótima pedida. Ai, eu amei. Ai, vestido. Ai, menino. Gente, o hum, Roblox sim. tem muitos jogos legais, muitos mapas legais, né, Ana Clara? Sim. Isso aqui é um parkour. Você tem que ir no doce mais alto, é isso? Ai, ai. A Donut, não. Meu Deus, vai aparecer a lava. <laughs> ai, meu Deus do céu. Socorro, Brasil. <laughs> Obrigada. Gente, olha isso. Ui! Nossa, tem que tomar muito cuidado. <laughs> ah, já era. Não, ali não dá mais. <laughs> eu tô doida aqui. Não. Muito distante do outro ali, eu achei. Eu achei muito difícil. Eu sei, gente. Eu tô Ai, aqui com meu, o meu coração. Bubu, bubu. Batendo acelerado. No. Gente, a gente tá é, iniciando o ano. Vão ter muitos vídeos, muitas novidades no canal da Ana Clara. Gente, compartilha, se inscreve, ativa o sininho. Participe comentando. Sim. A gente não, responde não. todos os comentários, não. né, Ana Clara? Sim, mas não é possível que só um menino sobreviveu? É, pois é, tá vendo? Tem mapas que são mais difíceis. Com, só um menino sobreviveu! Ele é o melhor. Ah! Mas eu sou a segunda melhor. E aí a gente <laughs> conta com vocês pra esse ano de 2024, a gente chegar aos 10 mil ins inscritos, certo, Ana Clara? Sim, gente, mas não parece que esse menino tá com saia. <laughs> <Porque> ele tá. Tava... <laughs> Bom, vamos ver agora o que, que você vai votar. É, não sei, praia. <laughs> Ai, ficou sem. Um... Mansão? Mansão especial. É uma mansão. Eu tô então... com 220 moedas, gente. E se você vai tem... sair com, cena... com essa fantasia aí? Você tem como pegar moedas no mapa? Yes. Ah, muito bom. 15. Sobe a escada, minha amiga. Sobe a escada, porque ela lava quando vim. Ai, e... aquele moço de mata. Ai, ele de te... mata. Ih, Nossa Senhora. Ele é o dono da mansão. E agora? Eita, nós. Agora Ué. E aí Gente, quase entalou com o vestido Chegou no topo? Yes sim, Ufa, sim. gente! Agora falta alguns segundos pra terminar a partida. Você pode ficar aí Por de. Por causa boa. daquele moço, eu perdi quase toda a minha vida. Entendi. tem também a barrinha, né, ali mostrando, gente. Sim, a gente. barrinha de vidas. Ai, meu Deus. Eu vou comer a minha barrinha pra poder voltar a minha vida. Um Porque, <laughs> gente. Porque barrinha salva a sua vida. Ó, ó. <laughs> Ai, gente. E a carinha? Mostra sua carinha de felicidade. Eita. Tá toda de dourado, gente. Montou aí Sim, um. Sim, Uma skin só pra vocês verem. Ai, tá eu lava, o... lava. Consegui. Ufa. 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 Nossa, ela vai até o... em cima? Sim. Meu Deus do céu. Vamos ver o próximo mapa. A próxima rodada vai começar em 5, 4, 3, 2, 1. Agora vamos ver os mapas. Vamos ah, ver se ver é Esse? Hum, vamos... Um dos três. Não, ah, você escolheu. Invasão de aliens. Meu Deus. Não, não era o que eu quis. Ué, mas você clicou nele, não foi? Não, eu peguei da praia. Ah, é? Sim. Nossa. Gente, ah, é verdade, gente do céu. Misericórdia, minha mãe tá... Ai, vai nesse lugar aí. Será que uh! você consegue? Eu acho que aquela torre é o mais alto, não é não? Você tem que olhar qual que é o mais alto pra você começar a subir, ó. Porque deu a lava, já era. Acabou. Eu estou morta, Não! É. A minha vida não tá... Tá acabando agora. Agora começou a acabar. Meu Deus do céu, gente. Vai ali no telhado. Uh! Eu tentei, ah, eu tentei. Acabou. Eu tentei, gente. Ó, ó, aqui, não, ó, aqui é a coisa que você tem que mais fazer na sua vida: tentar. Ah, tá bom. É isso, Mas não mesmo. tentar se matar, não, né? É, não. Que ali no caso foi o <laughs> que você fez. <laughs> Ai, o menino colocou um hambúrguer Parece que eu tava comendo um hambúrguer. Gente. Aqui dá pra céu. assistir o povo. Ah, tá. E aí você vê o povo jogando Na verdade isso? é a coisa mais. É. é aquele Nossa, negócio, que legal. Olha né? que bonitinho, gente. Tem uns avatar diferentes, né? Aliás, esse skin. Que nem que aquela. Lesma, tá essa é Essa mesma aqui, ó. Nossa, é, é então. É grande, ele atrapalha o povo, não atrapalha, não? Sim, acabou ah, dele, Ó, Gente, levanto. que loucura. 3, 2, 1. E agora? Grand King, torre clássica. Torre clássica? Hum. Ah, vai ser ela. Cinco votos. Vamos lá. Sai daqui, povo! Sai da minha frente! Nossa! Que eu tô toda... Ah, tá. Aí tem as escadinhas. Ah, não, não é difícil, não. Então, a gente tem que escolher os maps mais bom pra, melhor pra gente. Chegou já no topo. Como que sabe aí, menina? Nossa, essa daí é esperta, hein? Quase você conseguiu. Ficou? Ah, você pulou. Você ficou, é que o povo pulou. fica aí. Ai, conseguiu. Gente, esse povo fica aí. De novo, você, você conseguiu. E pulou. Aí. <laughs> Aê, todo mundo olhando a calcinha <laughs> da Ana Clara lá embaixo. <laughs> que loucura! É o meu pé isso daqui. Tá. Misericórdia, gente. Ela tá de calça, né, Ana Clara? Nossa, tá mais 18 segundos! Nossa. Bom, você ficou no, no, no Eu acho que quem não consegue. Ih, Ana Clara, que isso? Ai, meu Deus do céu. Fica aí! Não consegue, o povo tá movendo. Ah, meu Deus. Consegui! consegui. Ufa, gente, pelo amor de Deus, que mapa tenso! Eu já tô tendo um ataque de coração aqui, gente. Eu espero tá que caidico. vocês tenham gostado desse mapa! Sim! Né? Novidade no canal aqui! Primeira Sim. vez que tá na Clara atrás! Sim! Então, pessoal, foi esse vídeo! Espero muito que vocês tenham gostado! Já deixe seu like, compartilhem, se inscreva, ative o sininho! Até, Até o, o próximo, próximo vídeo! vídeo. Tchau. Tchau! Todo mundo escolhe esse mapa! E vamos lá! Uhul! Uhul.